das Mães é a segunda data mais importante para o comércio. As vendas só ficam abaixo do Natal. Com a possibilidade das compras pela internet, os consumidores precisam ficar atentos. E este é o assunto de hoje do quadro Direito em Pauta. A possibilidade de troca do produto ou o pedido de devolução do dinheiro estão previstos no Código de Defesa do Consumidor, mas não se aplicam em qualquer situação. Boa noite, professor Paulo Regis. Seja bem-vindo. Boa noite, Vives. Sempre uma alegria estarmos juntos aqui para tratarmos mais um tema jurídico. Vives, nós contamos hoje com o retorno do nosso querido amigo e ilustre advogado Marcelo de Almeida, que é um advogado especializado em direito do consumidor. E, como sempre, a presença do nosso professor ilustre Jorge Trindade, que, entre outras disciplinas, leciona psicologia jurídica aqui no campus da UBRA Canoas. Bom, professor, tradicionalmente, antes da gente começar a nossa conversa, a gente sempre indica uma obra da Livraria do Advogado, sempre disponível para os nossos telespectadores. E qual a indicação de hoje, professor? Perfeitamente, Bibes. Essa obra que nós indicaremos é intitulada Intervenção de Terceiros, da autoria do professor Daniel Ustarroz. Segundo o consagrado professor da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, que ele é um grande processualista, Daniel Mitidiero, é um lugar comum afirmar que o processo civil é permeado pelo direito material. Essa observação, contudo, converte-se em um excepcional berço de problemas quando formulada desde a participação de terceiros no processo. Para resolvê-los de maneira aprofundada e séria, não basta ser processualista, é preciso também conhecer muito bem o direito material. É por essa razão que este livro é uma verdadeira preciosidade, escrito por Daniel, que é, ao mesmo tempo, processualista e civilista de mão cheia, constitui um aporte essencial para quem está preocupado em compreender a forma completa e cabal da relação entre o direito e o processo, na perspectiva da intervenção de terceiros. É por essa razão que o professor Daniel Mitidiero recomenda fortemente como uma das melhores, se não a melhor obra escrita sobre o tema no Brasil. Perfeito, professor. A gente está vendo você aí na tela. Pode ver, então, o telefone da Livraria do Advogado, onde você pode adquirir essa obra. Está disponível. Anote aí, tá? Essa é a nossa indicação de hoje no quadro Direito em Pauta. Vamos começar com o nosso convidado, professores. Marcelo, doutor Marcelo, vamos iniciar solicitando que o senhor explique para a gente, especialmente no caso do consumo, pode exercer o direito de arrependimento nas compras pela internet, o consumidor via web, ele pode exercer esse direito devolvendo o produto ou recebendo o dinheiro de volta, e se nas lojas com compra física é possível aplicar o direito do arrependimento? Boa noite, Bibes, professor Paulo Regis, professor Jorge Trindade. Falar em direito consumidor é sempre um prazer. Bives, a questão é a seguinte. Hoje em dia é muito comum a compra pela internet, fora do estabelecimento comercial. Único e exclusivamente nesse sentido, nessa situação, que se aplica o direito de arrependimento. Porque o Código de Defesa do Consumidor, ele é claro. O direito de arrependimento se aplica a compras fora do estabelecimento comercial. Se for comprar no espaço físico, o direito de arrependimento não existe. Aí é facultativo pelo comerciante, pelo fornecedor. Olha, não tem a desistência, não pode desistir, não vou trocar o produto. A troca do produto também é só simples, se tiver um defeito o produto. Caso contrário, não. Não gostei da cor, não é o meu tamanho, aí é facultativo ao fornecedor a troca do produto. Agora, se tiver defeito, é o obrigado a trocar. Agora, o direito de arrependimento, único e exclusivamente, na compra fora do estabelecimento comercial. Pela internet, por telefone, catálogo e assim por diante. Perfeito. Quer dizer, professor, que se nós comprarmos o produto por um meio físico, ou seja, eu compareço na loja e compro, por exemplo, uma roupa, levo essa roupa para casa e não gosto da cor, ou ao experimentar a roupa é pequena demais ou grande demais, é facultativo ao fornecedor, ao lojista, ele tem o direito de recusar a troca? Tem o direito de recusar a troca. Ele é...
Somente se tiver com defeito o produto, aí sim, aí existe a obrigação do fornecedor da troca do produto. Comprou na loja, não gostei da cor, não gostei do tamanho, por isso que é sempre importante, no momento da compra, da aquisição do produto, conversar com o gerente da loja. Olha, vou levar para casa, vou experimentar, vou dar de presente, aí vamos ver, aí você, vamos firmar um acordo. Posso trocar depois? Aí sim, o acordo mesmo que tácito, mas ele se aplica. É sempre importante conversar, é facultativo, se tiver defeito é obrigado a trocar, caso contrário não. Eu ia até acionar o professor agora, porque o professor sempre traz à luz as questões maiores ainda. Às vezes, uma pequena relação de consumo pode revelar algo maior na nossa sociedade. E fico imaginando se no caso do consumidor, do bom consumidor, mas também do bom lojista, de entender essa relação de consumo, porque senão, professor, a gente vai cair sempre ou no juizado de pequenas causas, ou vai ter sempre uma denúncia ao PROCON, de alguma forma. E as relações, hoje, em diversas esferas no Brasil, são relações de atrito, né? Antes da gente partir para o atrito judicial mesmo, seria interessante essa ideia que o Marcelo passou da conversa, de como abordar o comerciante. Olha, eu não gostei, eu quero consumir. Eu não gostei. A gente pode estabelecer uma nova relação? Quer dizer, eu acho que há muitos fatores de natureza psicológica... Sem dúvida. ...que ingressam na relação de compra e venda. Uhum. Eu sei que algumas lojas mais abalizadas, digamos assim, elas dizem, olha, você tem 30 dias para, se quiser, vir trocar a mercadoria. Acho que isso é de bom contato. Não é? Verdade. Agora, o problema pode ser muito mais grave. Claro. É o comerciante que se aproveita... de um comprador avaro, de um comprador desesperado, de um comprador que precisa, por sentimentos de culpa, dar o presente para sua mãe, talvez porque seja um mau filho, uma má filha, e vai lá na loja desesperadamente e compra qualquer coisa, a qualquer preço e de qualquer jeito. Aí nós temos um nítido problema de natureza psicológica interferindo na relação de consumo. Verdade, professor. Professor Jorge... Nosso querido amigo e colega Marcelo de Almeida. Hoje, durante o almoço, conversava com amigos e um dos amigos relatou, Vives, que comprou uma peça de roupa e levou para casa. Comprou nos Estados Unidos, levou para casa. Lavou na máquina e a peça ficou imprestável. Mas eles voltaram dos Estados Unidos e ela guardou na mala e levou na mesma loja e essa peça foi trocada imediatamente. Essa é a realidade do Brasil, doutor Marcelo? Professor, é a grande questão, né? A gente está engatinhando ainda na história e existe muito assim... Claro, eu não estou dizendo que só existe fornecedor ruim, não é isso. Tem bom e tem ruim também, tem quem está agindo e de má fé também. E acho que cabe a nós escolhermos, claro, na medida do possível... nos informarmos bem e escolhermos aqueles que serão... Porque, na realidade, o que a gente precisa? A gente precisa do cumprimento da legislação, é isso que a gente precisa. O Código de Defesa do Consumidor existe, então tá. Ele está aí para ser aplicado. Perfeito. Agora, na questão dos Estados Unidos, por que nos Estados Unidos prevalece o direito do consumidor lá? Porque em 62, no famoso discurso kennediano, onde John Kennedy faz um discurso no Congresso norte-americano e ele diz, consumidores somos todos nós. Dia 15 de março de 62, aí que passou a ser o Dia Internacional do Consumidor. Verdade. Então, antes mesmo da gente entrar... nessa questão jurídica, a gente sempre prima por uma boa relação de consumo. Claro. O problema é que, pelo que a gente constata às vezes, e é o que o professor está nos lembrando, comparando com o país, com os Estados Unidos, com o país lá de fora, é que o básico às vezes não é garantido. A gente tem uma lista muito grande de reclamações. E nem vamos falar em telefonia. Exato, é onde eu ia chegar, professor. Telefonia, entre outros serviços que batem recordes de reclamação. Telefonia, a gente precisa de uns 10 programas sem intervalo. É verdade, para tratar dessa questão. Se fala muito em fidelizar o cliente. Sim, sem dúvida. Ora, como que nós vamos fidelizar o cliente se eu não aceito que o cliente não possa trocar uma peça de roupa, por exemplo? Agora, na época das compras, que segundo se sabe, é o segundo momento mais importante para o comércio, depois do Natal. Nós vamos vender roupas, fornecedor vende roupas. Naquele afã de comprar, pode comprar algo que não fosse tão agradável. Como é que eu não vou trocar essa peça? Como é que nós não vamos trocar se o número foi comprado erradamente? Nós estamos perdendo o quê? Perdendo a fidelização daquele cliente, não volta mais. Então tem um lado aqui, um lado que tem
um viés, como disse o Bives, um lado psicológico. Sim. Aliás, nós nos preocupamos muito... professor? Daqueles que consomem impulsivamente. Isto. Há um transtorno, que é o transtorno de conduta do impulso, e tem um nome até bastante estranho, oniomania. Ônio é aqueles que põem à venda, em comércio. E mania é o ímpeto, né, o desejo incontrolável de comprar. Ora, 3% da população, de 3% a 7% da população, sofre da compra compulsiva. Ou por um transtorno do impulso, que é um transtorno de conduta, ou por um impulso de natureza depressiva. As pessoas deprimidas tendem a comprar muito, porque com os objetos materiais desnecessários, cuidado lá, né, desnecessários, elas acabam imaginando que preenche aquele vazio interno, que na verdade é uma alteração do afeto, uma alteração do humor. Sim. É por isso que muitas pessoas dão presentes para compensar os afetos. Bom, vamos evoluir aqui na nossa pauta, algumas questões a gente já tratou, mas, por exemplo, voltamos ao básico, né? Vamos sair da boa relação de consumo, que deveria ser para todos, e vamos no básico. Vamos aplicar o Código de Defesa do Consumidor. Exatamente, professor. É importante, a nota fiscal, sempre. Sempre que é a prova documental, é a prova da relação de consumo. E até vamos falar sobre essas provas mais à frente, mas à luz do Código de Defesa do Consumidor, como é que se dá a questão das garantias de produtos e serviços e quais são os prazos? A gente estava falando do direito de arrependimento, ou até claro, mesmo alguma coisa que não estava dentro da relação boa de consumo, comprei pela internet, não era bem a cor que eu queria, né? Porque a gente sabe que na página é uma coisa, na tela é uma coisa, na nossa frente é outra, por exemplo. Essas questões de prazos e garantias... É muito importante, quando a gente vai comprar um produto, foi como eu falei recentemente agora, é importante a nota fiscal, sempre que é a prova documental. É o que comprova que a gente adquiriu um determinado produto em determinado local. Existem outras Ponto. Provas? Na realidade, toda a prova, assim, até a prova testemunhal também, é sempre importante ter alguém que tenha presenciado, tenha participado daquele momento ali, é muito importante também. E-mail. A troca de e-mail é uma prova documental também, tudo é importante. A troca do WhatsApp, hoje em dia, é importante também. Agora, prazo. A gente vai comprar um produto, por exemplo, vamos trabalhar de uma forma prática. Assim, vamos comprar um produto. Comprei um veículo, por exemplo. A loja me deu o quê de garantia? Me deu um ano de garantia. A loja me deu um ano de garantia. O que o Código de Defesa do Consumidor me dá? O Código de Defesa do Consumidor me dá 90 dias. A garantia é pelo produto durável, um veículo. Então, ou seja, o que a gente tem de garantia? A gente tem um ano, que a fábrica deu, mais 90 dias. Ou seja, não é apenas um ano. Ou seja, um ano e um dia, não tem mais garantia. Não, estou amparado pelo Código de Defesa do Consumidor que me dá mais 90 dias. Ou seja, um ano e 90 dias. É muito importante. Agora, certificado de garantia, me dá garantia? Então tá, me prova que tá me dando uma garantia. Caso contrário, fica difícil, fica uma discussão. Se não tem a garantia do fabricante, nós temos a garantia o quê? Apenas do Código de Defesa do Consumidor, apenas aqueles 90 dias. Sim, perfeito. Doutor Marcelo, eu estou no shopping, quero comprar uma roupa. O senhor Paulo Regis é shopper. Aqueles que são... O nome disso é shopper. Shopper. Tá podendo, hein, professor? Poderoso. É. Na brincadeira vale, né? Tá bom. Tá bem. Ainda bem que eu sou amigo do professor Paulo Regis. É. E aí, o lojista diz, essa peça é única, ela é... A única peça que eu tenho está no mostruário da vitrine. E o professor diz, não, mas eu quero essa. Não, mas essa não posso tirar da vitrine. Mas eu vou levar essa. Professor Jorge Trindade, o senhor já passou por uma experiência dessas? Comprar já a única passei. Peça que está na vitrine? Já passei. E o vamos desejo ouvir, é grande. Vamos ouvir agora o doutor Marcelo. E aí, doutor Marcelo? Eu tenho o direito de exigir que ele me venda aquela peça da vitrine? A única, exclusiva? Tenho o direito de exigir porque ela não poderia estar exposta ali. Se ela está exposta, está para ser vendida. Ou seja, é o direito que o consumidor tem. Eu quero este produto. Ah, mas isso aí não está vendo, então não pode estar exposto, entendeu? Esse que é o detalhe. E isso acontece com o automóvel na loja? Ah, com certeza, né? E se o lojista, o fornecedor, disser que não pode me vender aquela peça, que providências devo adotar como consumidor? Em primeiro lugar, ele não, assim, ele está cometendo uma prática infrativa em não informar ostensivamente o consumidor. Toda informação tem que ser clara e precisa, ou seja, esta peça não está à venda. Ponto. Aí sim, aí não existe a prática infrativa. Caso contrário, não. Aí ela está à venda. A peça está ali na vitrine, com preço ainda. Exatamente. E a grande questão é a seguinte, a gente tem que recorrer sempre aonde?
órgão oficial do governo. Por exemplo, numa esfera administrativa, a gente vai para o PROCON, que é o órgão oficial do governo. No caso, por exemplo, de uma publicidade enganosa, que ela é tipificada como crime no Código de Defesa do Consumidor, aí você aplica o quê? A Delegacia do Consumidor, que é a Delegacia de Polícia Civil especializada em Direito do Consumidor. Existe a prática infrativa? Vamos à delegacia. Não tem uma prática criminosa tipificada como crime? Aí vamos diretamente ao PROCON. O PROCON vai avaliar a conduta da empresa e vai punir a empresa mediante uma multa. Sim. E como nós materializamos essa negativa? Porque muitas vezes a relação se dá entre o vendedor da loja e o consumidor. Como é que eu materializo que houve efetiva negativa? Certo, perfeito. Eu posso filmar, posso com os celulares. Bom, então o senhor vai repetir agora, eu vou lhe formular essa questão. Aqui está o meu celular, na horizontal. Ah, sim. Na horizontal. Não, aqui pode ser na vertical também. É outra emissora. O senhor pode repetir o que o senhor está dizendo, negar aqui formalmente? Isso seria um meio de prova, doutor Marcelo? Seria um meio de prova, a foto também, a foto da vitrine. Onde testemunha tá, também. A testemunha também. Agora, vamos trabalhar no seguinte princípio. Não tem testemunha, não tenho como gravar, o que a gente vai fazer? A gente vai trabalhar em cima da inversão do ônus da prova. É o princípio da vulnerabilidade do consumidor. O consumidor é comprovadamente a parte mais fraca na relação, ou seja, princípio da vulnerabilidade, inversão do ônus da prova. O que o consumidor alega, cabe ao fornecedor provar o contrário. Estava à venda, por exemplo, isso, nesse caso. Exatamente. Oh, estava à venda e ele está relatando uma situação que não aconteceu. Para fechar, o professor que é um shopper, né? O professor Paulo Regis, tem que ir a um estacionamento, né? Colocar o seu veículo para ir no shopping, realizar as compras ou no centro da cidade. Enfim, tem a sua carteira, né, recheada, que deve ter um certo volume. Imagino eu, com a quantidade de crédito. Não, cartões de crédito. O senhor está me colocando em risco agora. Pois é. Imagina, eu não posso sair daqui. Comparsa, professor Jorge Trindade, que lhe classificou como shopper. Essa é uma novidade. Bom, nesse caso, a gente tem outras relações de consumo para quem vai sair para comprar o seu presente para a mamãe. Então, se o consumidor tiver a bolsa ou a carteira furtada em área comum de shopping center, ou na praça de alimentação, ou no carro, no veículo, como é que a gente pode... É um serviço. Como é que a gente pode ter essa relação? Muitos estacionamentos colocam, não nos responsabilizamos pelos pertences deixados nos automóveis. Essa informação que eles colocam ali, o carro não está coberto por seguro, o carro não... Assim, não precisa nem dar bola para esse tipo de informação que tem ali. Porque, é claro, se você vai até um shopping, se você vai até um supermercado, é porque você está esperando a segurança do local. Claro. Ou seja, tem que estar... cabe ao fornecedor tomar cuidado dos pertences, tomar cuidado do bem no do caso, fornecedor do aqui é o próprio shopping center. É o próprio shopping center. Aí tem a responsabilidade solidária. Por exemplo, eu fui num shopping center que tem um supermercado, eu estou no supermercado. Perfeito. A responsabilidade é solidária, é do shopping e do supermercado. Importante, prova, o que a gente vai fazer? Fiz uma compra no supermercado, a nota fiscal está aqui. Aí está a prova que o meu veículo estava ali. Sim. Para fechar, professor, a gente deve valorizar, e sempre quando o Marcelo está aqui, o bom fornecedor. O bom consumidor que exige o seu direito, claro, e o bom fornecedor que cumpre a lei e que oferece também alternativas, como o professor Jorge Trindade disse, de uma boa relação de consumo. A NECA nos mandou aqui no 99588-2374. Este é o nosso WhatsApp para você participar do programa. Ela relata o seguinte, ó. Boa noite, queridos do Conexão RS, convidados. Tem uma rede de supermercados aqui em Porto Alegre, região metropolitana, onde o cliente tem a opção, ao comprar algo para presente, de solicitar uma etiqueta de troca. Caso uma pessoa presenteada deseje trocar, isso, ou possa realizar dentro de alguns dias em qualquer loja dessa rede. Isso é uma boa relação. O sujeito com comprou um livro para o amigo. Sim. Presenteou com todo o carinho e com todo o afeto. O amigo abre e diz, mas esse livro eu já tenho, eu já li. Mas tem livrarias em Porto Alegre e até no Rio Grande do Sul que costumam dar exatamente isso. Exatamente, sim, um cupomzinho. Que a telespectadora NECA mencionou. E o presenteado vai lá e diz, olha, vou trocar esse livro. Então, esse tipo de relação, onde todos saem ganhando, é que a gente tem que valorizar, né, professor? E tudo dentro da lei, obviamente. É verdade. Marcelo, um prazer te receber mais uma vez. Professores, o quadro, a casa é nossa. Muito obrigado, Bives. Esperamos brevemente estarmos tratando de mais um tema jurídico. Sejam sempre bem-vindos. E muito importante agora e um feliz Dia das Mães a todas as mães. É verdade. Bem lembrado, né, professor? Tá bem. É isso muito aí. Obrigado. Para todos nós, né? É.